série Naruto Namorados. Galera, hoje é dia de evolução. Hoje nós vamos tentar evoluir nossos modos e ficar cada vez mais forte aqui na nossa série. Bom, galera, hoje então nós vamos continuar o modo história da Addon Realística. Porque, galera, pra quem não entendeu ainda, lançou um modo história super incrível. E, mano, esse modo história adiciona muita, muita coisa. Inclusive, cara, olha isso, eu tô com um novo jutsu de substituição, que massa, mano. Bom, esse modo história, galera, pra quem não entendeu, adiciona o modo história do Naruto e do Sasuke. O que a gente tá fazendo é o Naruto, porque nós somos o protagonista da série, a Pimpolha, que é a nossa rival na série Naruto Namorados. Ela tá por aí se achando, então, mano, vamos mostrar quem é que manda, galera. E, mano, além disso, galera, vamos começar logo essa história. Lembrando que pra sair o próximo EP da série, tem que bater 1000 likes, certo? Então deixa o like aí. Bora continuar o modo história, Naruto. E, mano, a gente já fez o pergaminho sagrado. A gente já fez essa. A gente já fez essa, já. Agora, uma missão perigosa vai ser a que a gente vai fazer dessa vez. Bora lá, mano. Antes eu vou ativar aqui meu modo. Beleza, modo chakra ativado. Então, vamos lá, mano. Inclusive, o modo história é meio bugado, tá? É difícil conseguir fazer funcionar. Mas vamos lá. Vamos ver. Vamos clicar aqui em iniciar. Ah, ele tá spawnando, mas tá sumindo. Galera, consegui ativar a missão. E, mano, a gente saiu aqui numa missão. Primeiro eu ativei a missão contra o Neji sem querer. Bom, vamos terminar essa missão do exame Chunin? Só pra gente dizer que terminou. Porque, mano, eu consegui ativar uma missão ali em cima, sem querer, que é a missão do... missão mais difícil, tá ligado? Que apareceu ali. Mas, caramba, demorou um pouco pra funcionar. Deixa eu ver se a missão tá rolando aqui. Não tá, né? Vamos ativar ela de novo aqui. Cara, beleza, a gente conseguiu vencer o Neji ali na missão do exame Chunin. Show! Bora tentar terminar essa missão aqui, mano. Será que ela realmente não vai aparecer? Tá, vamos ficar então na nossa missãozinha básica, então. A gente terminou aqui a do Neji. Bora Jinchuriki contra Jinchuriki, então. Beleza. Para fazer isso, é necessário que você aprenda o Jutsu de Invocação. Certo, então, eu vou ter que comprar aqui na loja Jutsu de Invocação. Estilo Fogo, Estilo Vento, Água, Outros. Aprender... Kagebun, Shinrasen Shuriken. Invocação Gamabunta. Pera aí, Invocação Gamabunta? Mano, eu quero aprender essa Invocação. Calma aí. Invocação Gamabunta. Tá, eu preciso de quantos de TP? Tem 143. Tá, então, bora pegar mais TP, galera. A gente consegue, a gente consegue. Pronto, galera. Olha só, mano. A gente conseguiu aqui bastante coisa. Então, bora tentar pegar aqui. Na loja. Jutsus. Vamos aqui no estilo Outros. Kagebun, Hiraishin, Invocação Gamabunta, que é 1200. Bora pegar, mano. Acho que pegou. Pegou. Aqui, ó. Pegamos Jutsus de Invocação novo. A gente pode testar ele agora. Ou testar depois. Eu vou até minha casa ali e vou terminar esse negócio. Calma aí, deixa eu só ativar de novo esse modo aqui. Beleza, vambora. Calma aí, agora o que é isso? Eu vou ter que reativar. Preciso de mais chakra, né, mano? Não tá indo não o bagulho? Preciso de mais chakra? Que isso, mano? Que não tá indo? Carrega, carrega, chakra, carrega! Carrega, meu senhor! Beleza. Mano, meu chakra não tá funcionando, meu modo chakra. Que isso? Aí, galera, funcionou, mano. Tive que ativar o Sharingan junto, velho. Tá. Vamos pegar aqui nossa foice. Eu peguei uma foice pra mim tentar usar ela, pra ver se ela é boa também ou se ela só é, tipo, bonitinha, tá? Porque ela talvez seja boa. Vamos testar ela aí, galera. Inclusive, eu tenho que comer alguma coisa, senão eu vou ficar muito lento. E, mano, quando eu chegar em casa, eu vou testar o Gamabunta, eu vou invocar ele e vamos ver se ele funciona mesmo. Inclusive, vamos carregar um pouquinho de chakra aí, porque a gente vai precisar de chakra, né, cara? Vamos carregar ele aí. Tá bom já, né? Vamos até minha casa lá. Let's bora, molecada. Estamos quase lá, mano. Calma aí, só pular aqui. Inclusive, nossa namorada, a Akane, tá lá, galera. Isso é bom, né? A gente pode conversar com ela, ver o que ela quer. Afinal, ela é uma pessoa que foi bem legal com a gente na série. E, cara, a Pimpolha, enquanto isso, abandonou a vila. Temos que lembrar disso, né, galera? Inclusive, a Pimpolha conseguiu morrer pra um Sasuke Shippuden. Aí ela tá fraca, né, galera? Complicado. Complicado, mano. Complicado. Vamos lá, mano. Vamos ver. A nossa casa é aqui? Beleza. Vamos lá, então. Opa, galera! Opa, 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 olha a Pimpolha ali, mano, nossa casa. Olha aí, mano. Que é isso aqui? Olha, eu quero tirar satisfação com você. Tá bom, então. Ó, seguinte. Eu tô sendo uma pessoa, tentando ser uma pessoa legal, uma pessoa educada. Aí você tá tentando ser uma pessoa legal, destruindo o mundo com uma capa da Katsuki e vindo invadindo a vila. Olha o que seu namorado mandou pra minha casa. Vamos ver isso aqui, hein, galera. Sou namorada do Goten e quero que você vá embora da vila. Ela tá certa. Tá, continua aí. Não te quero aqui, só quero o Goten comigo. Ela tá certa. Se você não for embora, eu vou lutar com você. Continua certa. Ah, então é assim? Beleza, deixa eu ir lá falar com ela rapidinho. Pimpolha, olha aqui.
Não quero. Então, querida, eu não vou sair da vila, tá bom? Olha aqui, galera, que da hora. Olha aqui, ó. O que aconteceu? Cadê você? Vamos, isso? O que é isso? Vai, é isso aí, Gamabunta! Eu tenho Gamabunta! Eu tenho, filha, eu sou um ninja. Tá, mas não muda de assunto, eu tô brava com você e com ela, tá bom? Não gostei. Ai, fora daqui, Pimpolha. Você invadiu a vila, tentou matar pessoas inocentes e fica querendo perdão ainda? Não, sai daqui. Eu não matei ninguém. Você tentou me matar uma vez. É, e você me matou uma vez também. Ué, autodefesa. Ah, beleza, beleza. Então tá, continua com seu namorado. Pimpolha, e outra? Você falou que quer transformar o mundo em um mundo de pesadelos com Sharingan. Tá capturando biju aí, matando besta de cara. Mas o mundo de pesadelos pode ser um mundo de sonhos, onde eu e você estamos nele. Não. Então tá bom, fica com sua nova namorada. A pessoa tem que realizar o sonho dela por conta própria. Fica com sua nova namorada. Eu vou ter que invocar meu sapo pra acabar com você, né? Vai, sapo. Não. Pega ela, sapo. Ih, aumentou de tamanho! Ai! Meu Deus do céu! Caraca, o meu sapo tá maior! Isso, Gamabunta! Isso, espanta esses bichos da vila. Olha, eu vou voltar, viu? Tô triste com você. Ué, o que que eu fiz? Sua namorada me irritou. Mas ela falou a verdade, ué. Tá bom, continua com ela aí então, ô chatão. É, galera, briga de namorados. Eu não fiz, não sei nem que a minha namorada fez de errado, porque ela pega, invade a vila, mata a pessoa inocente, tá querendo tá certa? Não, tem que sair da vila mesmo. E eu vou ser Hokage pra espantar essas pessoas da vila. Mas pra isso, galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou ler os comentários. E a partir de hoje, pode botar o pergaminho aí na tela. Bota aí, ó. Ô, editor, faz aí uma votação. Quem vocês querem pra próximo Hokage da série Naruto Namorados? Goten. Ó, tá aparecendo aí o primeiro nomezinho na lista. O segundo nome da lista é Naruto. E o terceiro é Kakashi. Mano, vai ser o seguinte. Se tiver muito hashtag Goten nos comentários, eu vou ser Hokage. Então comenta hashtag Goten se você quer que eu seja Hokage. Se tiver Naruto, vai ser Naruto. E se tiver Kakashi, vai ser o Kakashi. Então comentem que vocês querem que eu seja Hokage. Pra mim saber aí que eu posso ser o próximo Hokage da vila. A votação vai vir de vocês. E mano, já que eu invoquei o Gamabunta e ele aumentou de tamanho. Se eu invocar ele agora, ele vai estar maior. Vamos testar? Beleza. Mano, eu acho que tá maior. Caraca, isso aqui é muito da hora, mano. Isso é muito legal. Esse jutsu de invocação é muito massa, mano. E ele é bem forte, cara. Ele luta bem. Caraca, gostei. Mas é isso, galera. Deixa o like pro meu sapão pra ele ficar feliz. Se bater 1000 likes, sai mais um vídeo aqui da série Naruto Namorados. É nóis. E eu fui.